É de Chapecó o trabalho vencedor na categoria Ensino Médio da Fecitec 2023. Os estudantes Vitor e Bernardo criaram um gerador eólico para ser instalado em rodovias. Quando os veículos passarem, essa quantidade de vento girar hélices e aí, dessa forma, gerar energia elétrica. Uma peça como essa pode gerar até 1 kWh de energia. A iniciação científica dentro da escola torna o ensino de fato significativo para o estudante, porque ele vê as teorias na prática. A Fecitec é a Feira de Ciências e Tecnologia organizada todos os anos pela Secretaria de Educação do Estado. Nessa edição foram mais de 200 alunos participantes. Então ganhar é muito significante para a gente e voltar para a nossa cidade com um troféu também. Conexão Escola. Saiba mais em educação.nsctotal.com.br.